Olá, meninos e meninas, tudo bem? Sejam bem-vindos ao meu, ao seu, ao nosso canal. Janaína Gonçalves, moça bonita Kids, tá? Com um lacinho simples, tá? O que eu gosto de trabalhar, gente, não adianta. Eu gosto de laço simples, porém com uma fita que não é nada baratinha, tá? Mas em compensação, vamos gastar muito pouco. Então eu espero que vocês gostem, tá bom? E vamos embora pro vídeo. No vídeo de hoje, vou estar mostrando para vocês como trabalhar fazendo essa pecinha super simples, tá? Isso aqui é fita de cotelê da Yama, que é essa fitinha aqui, ó, maravilhosa, tá? Tem várias cores. Sendo que isso aqui, as pessoas falam que é branco, gente. Não é branco, porque eu joguei ela em cima do branco e não combinou. Então, para isso, eu tenho a cartela, tá? Da Arte com Meia. Essa daqui é a 5800, é a cor crua, é a cor que combina com este cotelê aqui, tá? Porque isso aqui parece um branco sujo. Essa daqui é a 35, cotelê 35, tá? Que é esta daqui que eu tenho. Vou cortar pra tá fazendo a meia slim. Vou cortar 17 centímetros, tá bom? Então, só mais uma dica pra vocês. Se jogar o branco aqui, dá uma diferença bem grande. Então, eu recomendo tá botando essa cor crua, tá? Então, vambora, sem mais delongas, vamos trabalhar. Aí você fala assim, Janaína, a fita é cara. É cara, mas a gente faz o quê? A gente tenta trabalhar com coisinhas bem básicas mesmo, pra gente poder ganhar o lucro em cima, tá? Ó, cortei 13 centímetros. Essa daqui equivale à fita número 9, tá? Ela tem 4 centímetros. A gente vai fazer aquele lacinho simplesinho. Só pegar, fazer isso aqui pra você que é iniciante. Ah, eu quero fazer um negocinho um pouquinho chique, isso aqui me lembra batizado, tá? Vem aqui, ó, eu começo por trás, vou dar 6 pontinhos, 1, 2, 3, ela é um pouquinho durinha, tá? 3, 4, 5. Nessas horas, a mesa é uma boa opção. Não gosto quando a linha faz isso, não. 6. Pronto. Muito simples. Presta atenção, tá? Que essa fita, ela vem assim, ó. Vai puxar. E vai fazer a voltinha. E aquele arremate básico de milhões, né? Que a gente faz. Que a gente ficou horrorizada. Janaína, que arremate é esse? Janaína, ah, gente, é o que a gente tem para hoje, tá? Sábado, amiga. Acordada desde 3h30 da manhã, tá? Agora eu venho aqui, ó. Ó, vamos tirar aqui de volta aqui. Arruma aqui o lacinho. Tá? E outra coisa também. Gente, o meu tripé tá. Ele tá com vida própria, gente. Pelo amor de Deus. Aqui, rodando que nem um louco. Deixa eu prender ele, peraí. Tripé com vida própria é ótimo. Aí eu pego outro pedacinho de 3 centímetros, tá vendo? Quase nada que a gente gasta. Gente, na verdade, vos digo, eu não sei nem quanto é o metro dessa fita aqui, mas não é barato não, hein? A gente corta ao meio, tá? Agora vamos para a hora do corte. Minha tesoura não tá muito boa não, mas dá para trabalhar com ela. Ó, você vai fazer isso aqui, mais duas. E tem lado certo e tem lado errado também, tá? É tipo uma folhinha. Ó, tá vendo? Ela tem isso aqui, ó. Isso aqui vai ficar pra dentro. Todo cuidado é pouco. Vai ter que fazer isso aqui porque ela desfia, tá? Cuidado para não deixar a peça preta. Deixa eu mostrar aqui. Não deixei a peça preta, tá? E mesmo processo eu faço com essa. Ah, Jana, mas minha peça fica preta, gente. Olha aqui como é que eu queimo, tá? Eu não queimo com a chama vermelha, não. Tá bom? E vamos ter duas folhinhas dessa
Aqui, eu sou assim, eu vou coisando, ainda bem que a minha lixeira é aqui do lado. Já deixei preparada aqui, porém, sem o nó. Ó. A gente vai dar seis pontinhos aqui, ó, bem pequenininho. Lembrando que essa parte aqui é a parte de trás, tá? Você vem aqui, ó, um, dois, bem pequenininho. Dois, três, quatro, cinco, seis. Vai, amiga, aperta, entendeu? Faz esse nó, esse coisinha bem pequenininho mesmo, porque ele tem que ficar assim, dessa forma. Gostando do vídeo, já deixa seu like, tá? A gente agradece. Ó, puxo e vou, deixa eu fazer meu arremate aqui. Tá ótimo. Mesma coisa eu vou fazer com a outra, tá? Só pra adiantar mesmo. Então, ela vai ficar desta forma. Eu ia falar com cuspe, com jeito, tudo dá-se um jeito, né? Então, vambora pegar a pérola, tá? O que que acontece? Eu faço antes de botar no, na meia. Eu venho aqui, ó, com a agulha. Poderia fazer isso aberto, poderia, mas prefiro fazer assim. Então, faça do jeito que você quiser. Eu meto a agulha aqui dentro. Mas aí tu tem que se achar. Ó, eu vou meter na agulha até eu achar a posição certa onde ela tem que se encaixar. Aqui, ó. Tá vendo? Botei ela aqui. Pronto. Vou botar. Aqui são cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Mas aí você trabalha com o que você tem dentro da sua casa, tamanho de pérola que você quiser, tá? Ó. Eu sei que ela vai coisar aqui. Encaixa aqui. Eita. Calma aí. Não, não vou parar o vídeo, não. Tá? Vocês me desculpem. Mas não paro, não. Ó, bota aqui a agulha. Nossa, janela, tu tá atrapalhada. Vou ter que meter o dedo aqui. É cinco mesmo, gente? É cinco. Meto a agulha aqui. É isso. Agulha aqui, tá? Venho com ela. Ó, a agulha tá aqui, ó. Tá? Eu vou jogar a agulha pra cá. Vou sair com ela pra cá. E vou meter ela aqui. Aqui dentro, gente, de novo. Calma. Vou sair com ela aqui. Se eu tiver saindo foco. Ai, gente, não é quando sai do foco. Aqui, ó. Vou sair com ela aqui, tá? Pronto. Ela vai ficar dessa forma. Vou tacar ele mais cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Eu, de vez em quando eu sou meio destrambelhada também, gente, pra fazer laço. Tá? De vez em quando eu dou uma surtada aqui. Cinco. Bota aqui. Deixa eu sair aqui. Ela vai ficar assim. Agora eu venho, jogo aqui dentro, tudo por dentro, boto ela aqui no meio dessas duas. E aqui eu boto, deixa eu ver, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Uma, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Pronto. Aqui nós temos sete, ó. Aí ela vai ficar dessa forma aqui. Aí que você não precisa ter dor de cabeça, não, tá? Você joga aqui e já pode, ó, enfiar ele aqui, taca ele aqui embaixo, porque não vai aparecer, porque aqui vai entrar a minha de seda.
Tipo, gente, eu não sirvo pra bordar, não. De vez em quando eu acho que eu sou bordadeira, mas não sou, não. Por isso que eu gosto de fazer umas coisinhas simples assim, tá? Até porque você dá uma valorizada na peça sem precisar bordar. Fazendo essas coisinhas. Deixa eu puxar bem pra não soltar. Fazendo isso aqui, ó. Dá aquele arrematezinho que vai entrar cola quente mesmo. Que vai ficar tudo preso. Não trabalho mais com linha, nem com agulha, tá? E ela fica deste jeito, sendo que a gente vai jogar ela pro nosso lado esquerdo, tá? Use a pérola que você tiver dentro de casa, tá, meu amor? Não precisa ser desse tamanho, não. Eu só tô trabalhando com este tamanho porque eu fiz esse trequinho aqui. Isso aqui é a meia pérola com corrente de strass, bem fininha, tá? No guipir, tá bom? Eu fiz um vídeo fazendo peças com isso aqui, tá bom? Mas é super fácil de fazer. A única coisa que é colada é a corrente de strass e a minha pérola, tá? E essas pérolas aqui, elas são costuradas para não soltar. Agora eu venho aqui, lembrando, deixa eu lembrar aqui, ó. Venho com um pouquinho de cola quente aqui. Eu deixo uma para baixo e uma um pouquinho para cima. Endireito a peça. Só para analisar aqui, tá? Pronto, tá ótimo. Agora eu vou cortar minha meia de seda. Poderia ter feito isso antes. Falei que ia cortar 17, na verdade eu cortei 18, porque essa nova remessa que veio, ela tá diferente da primeira, tá? Então, eu cortei 18. Acho que ela tá melhor do que a primeira remessa. Ó, tá vendo? Tá com mais facilidade do que a outra, a elasticidade dela. Então, eu venho aqui, já vou tacar ela com a linha quente. Deixa eu focar aqui, gente. Cola ela aqui. Simples, né? Fácil. Gosto assim. Eu gosto de peça fácil. Nosso acabamento. Comprou a número 9? Compra a número 2. Compra a número 2 também, amiga. Mas cuida pra não se queimar. Mas queima. Lógico. Presta atenção, Janaína. A gente tem que esperar secar. É porque eu colei e já meti ele à mão. Não faça o que eu faço, gente, pelo amor de Deus. Calma aí. Tô enrolada, hein? Será que é o sono? Pode ser. É o cansaço também. A gente vem aqui, ó. Finaliza a peça. Deixa segurar pra colar. Pronto, feito isso, já coloquei minha etiqueta, tá bom? Isso mesmo. Agora a gente vai só fazer a colagem. Vou analisar aqui, ó. Vou botar ela aqui, saindo um pouquinho, né, do treco. É do treco mesmo. Cola quente. Jogo meio de ladinho, de ladinho, de ladinho. E vou tacar isso aqui pra gente finalizar logo a peça e acabar esse vídeo, porque eu não gosto de vídeo demorado. Esse vídeo, o laço é simples, mas o vídeo foi demorado. Me desculpem aí, tá? Então, quer dizer, dá um certo charme na peça e a peça fica. Ai, eu achei que parece que batizado, gente. Sem brincadeira? Parece. Vai pro casamento? Pode usar isso aqui. Outra coisa, você não precisa nem vender muito caro essa pecinha, não. Tá? Porque você tá trabalhando com muito pouco. Não gasta quase nada, amiga. Pelo amor de Deus, vamos pensar no próximo aí, nas clientes. Estão tudo dura, entendeu? Gente, tem gente deixando de comprar laço para comprar comida, tá? Só para vocês terem uma noção. Então, a gente fazendo coisinha baratinha, enquanto bonitinho, entendeu? Com qualidade. Quem sabe tu consegue aí, ó, fazer suas vendas, tá bom? O pouco com Deus é muito, lembre-se disso, tá? Um grande beijo, fico com Deus. Desculpa aí, tô meio atrapalhada porque eu tô cansada, tá bom? Fui!